Fala aí pessoal, eu sou o Stamj para mais um vídeo nesse canal e... Tremei um pouquinho, mas rapaziada, hoje vocês estão vendo que a qualidade do vídeo tá bem melhor do que as anteriores. E porque hoje o Virão me emprestou a câmera dele e a gente tá até mais bonito, não tá não? Olha isso, o cabelo tá aparecendo mais. Mas enfim rapaziada, daqui pra frente, cansei de GoPro, não vou mais utilizar a GoPro. Vou ficar usando a do Virão por um tempinho até eu pegar a minha outra câmera, que tá pra chegar. Qualidade de áudio, essa daqui é absurdo, imagem não tem nem o que falar comparada à GoPro. Mas enfim rapaziada, esse não é o objetivo do vídeo de hoje. Então se você já tá gostando, tem que fazer o que minha filha? Tem que deixar o like, né? Então já deixa o seu like, se inscreve no canal que não é inscrito. Batemos 100 mil inscritos, 100 mil inscritos nesse canal. E, rapaziada, vocês vão ter que escolher o meu próximo bicho, literalmente, né? Acabei de ver que complicou pra mim. Mas enfim, não dá nada não. Vocês vão escolher o meu próximo vídeo pra... O meu próximo bicho, pra quem não sabe, eu falei que quando eu batesse 100 mil, vocês iam escolher o meu próximo bicho. Eu dei a sugestão de ser uma cobra. Pra quem não sabe, eu ia pegar uma python branca ou amarela, que é a mais, na minha opinião, a mais bonita. Mas não sei ainda, vocês ainda não escolheram. Eu vi muita gente falando pra me pegar um porquinho da Índia. Quem sabe a gente não pega um porquinho da Índia. É que porquinho da Índia é um bichinho um pouquinho comum ainda. Eu quero um negocinho um pouquinho diferente, se vocês me entendem. Enfim, vamos deixar de enrolação. O vídeo de hoje é mais pra mostrar como é que é o meu dia a dia aqui em Orlando. Então, se vocês gostarem, já deixa o like aí. Tá chegando uma semaninha aqui pra mim sem aula. Eu não vou ter aula por uma semana na próxima semana. Então já deixe sugestões de vídeo pra poder fazer, porque vai ter muito tempo livre. Então provavelmente vai ter muito vídeo. Mas agora eu tenho que ir lá pro meu curso, porque agora eu tenho aula. Sim, eu tenho que ir pra aula. Provavelmente eu não vou gravar quando eu chegar lá, mas depois que eu sair de lá, eu gravo pra vocês. Então até daqui a pouco. Pessoal, acabei de sair do curso. Na verdade, já cheguei, já saí. Agora eu tô indo lá pro salão porque eu vou precisar dar um talentinho no cabelo, como vocês podem ver, que tá um pouquinho estragado. E depois, como um dia normal de alguém que tem muitos animais, eu vou ter que passar lá na Petico. E como vocês sabem, vocês ainda não escolheram o animal que eu tenho que comprar de 100 mil inscritos. Então vocês vão ter que escolher ainda qual vai ser o animal de 100 mil inscritos que vocês não escolheram ainda. Eu tava pensando em pegar uma cobra, mas eu vi que muitos de vocês falaram que não, não, pega um porquinho da Índia. Mas é que na minha opinião, eu acho o porquinho da Índia um bicho muito, muito simples. Não, não que seja um bicho simples, mas um bicho muito comum, principalmente no Brasil e aqui. E eu quero um animal um pouquinho diferente de um porquinho da Índia. Eu quero um animal diferente que não seja comum alguém ter, tipo uma cobra, um sapo. Não é um negócio que qualquer um vai ter. Mas enfim, chegando lá no salão, eu vou voltar com vocês. E não esqueçam de comentar aí qual que vocês querem que seja meu próximo animal. Uma das opções que eu dei pra vocês é a cobra, mas muitos de vocês eu vi que deram outros tipos de opção. Vamos ver qual que vai ser mais falado, aí eu vou pegar. Então até o salão e eu já volto com vocês. E bom pessoal, o salão infelizmente não deu certo, porque o salão tá muito cheio e hoje eu tenho muita coisa pra fazer. Então eu tô indo aqui pra Petico pra comprar comida com meus bichos, porque eles estão precisando. E como vocês sabem, alguém que tem muito animal, então exige muita, muita comida. Principalmente o Rash e a Rebeca e a Novata, eu vou falar pra vocês. O bichinho aqui come. Mas enfim, tive que parar aqui no race truck pra botar uma gasolzinha aqui no carro, porque inclusive eu acho que ele tá precisando dar uma limpadinha, né? Porque olha isso aqui, galera. Pra quem não sabe, o vírus tá lá em casa e eu vou falar pra vocês por que que o carro tá desse estado. Olha, se vocês forem ver, ali tá sujo de terra. Acho que quem entende um pouquinho de carro já sabe o que mais ou menos aconteceu. Mas enfim, tô indo lá pra Petico
E chegando lá, eu volto com vocês. Inclusive, vou tentar mostrar uns animaizinhos pra vocês, pra vocês terem uma noção de qual vocês querem que eu traga aqui pro canal. Então, vou lá na Petico e até daqui a pouco. E rapaziada, finalmente eu cheguei aqui na Petico, como vocês podem ver. Um dos lugares que eu mais venho aqui nos Estados Unidos é esse lugar. E hoje, temos algumas novidades aqui dentro, que tá chegando a Black Friday, então tá chegando bastante bichinho novo. E eu quero mostrar um pra vocês que eu quero muito comprar, mas muito. Eu sei que muitos de vocês não vão gostar, porque é um animal que causa um pouquinho de medo. Inclusive, na hora que eu for mostrar, eu vou falar pra vocês pularem uns 20 segundos de vídeo, porque... vou mentir pra vocês não, que até eu tinha medo desse bicho. Então eu vou entrar lá e vou mostrar pra vocês. Inclusive, olha quem que tem ali. Ali tá um cachorrinho, gente. Olha só. Que fofinho. Mas enfim, rapaziada. Vou entrar ali e vou mostrar pra vocês os bichinhos. Pra dar ideia pra vocês de qual que vocês querem ver aqui no canal. Então bora lá. E pessoal, logo de cara, já entrando aqui, vocês já acham que é uns gatinhos muito fofinhos. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Dá patinha, amiguinho. Dá patinha. Olha isso, gente, não parece uma linça, um leãozinho? Temos vários aqui, olha o tamanho desse aqui. Eu não sei vocês, mas os bichos daqui dos Estados Unidos, principalmente os gatos, eles são muito grandes, muito grandes. Eu nunca vi um gato desse tamanho no Brasil. Olha o tamanho desse, olha a carinha dele. Ele está chateado, olha lá. Vamos animar ele. Não? Eita. Tá bravo, né? Olha. Esse aqui não gosta muito de carinho, mas olha essa coisinha aqui, gente. Olha isso. Olha esse bichinho. Será que esse aqui gosta de carinho? Acho que... gosta, pô, gosta. Olha isso. Olha o outro pretinho ali, ó. Enfim, rapaziada, não é os gatos que eu quero mostrar pra vocês. Esses aqui são pra adoção, não são pra compra. Mas se vocês quiserem que eu adote um gato, pode deixar no comentário também, que ia ser muito legal ter um gato. Imaginou daquele grandão lá, bichão bravo? Nossa, ia ser muito louco. Mas então, comentem se vocês querem que eu adote um gato ou não. Vou ver qual que vai ser o animal mais votado e eu vou estar pegando esse animal. E olha isso aqui, rapaziada. Olha o tamanho desse viveiro de passarinho. Imagina a gente comprar tudo isso. Olha aquele ali, o que que tá fazendo? Mas olha isso, rapaziada. Eu sei que no Brasil esse bicho é muito comum. Tem vários. Eu acho que é periquito o nome desse bicho ou não, né? É periquito? Se não for, não tem problema. Eu acho que o nome desse bicho é periquito, né, rapaziada? Eu acho, eu não tenho certeza. Mas olha esse bichinho, gente. Olha isso. Olha essa asinha dele. Eu já vi muita gente botando passarinho e botando a coleira e bota ele aqui no seu ombro e fica um negócio muito fofo. Gente, na moral, olha isso aqui. Olha esse casal in love. Olha que casalzão. Que isso, em romance. Tem alguém que... tem, ó. Esse aqui é um passarinho muito raro, viu, gente? Pra quem não sabe, é o... ele é transparente, mas ele custa $449 esse passarinho. Porque é transparente, mas é... ele tá aqui, vocês não vê. Vocês vê que tem dois. Esse é a fêmea e esse aqui é o macho. É raro. Pessoal, eu cheguei na parte aqui que eu gosto só um pouquinho, tá bom? Aqui você já pode ver que tem um animalzinho um pouquinho diferente. Olha essa tartaruga, gente. Olha a carinha desse bicho. Me fala se é a coisa mais linda do mundo. Mas também o preço também é muito bonito, né? $230. Você custa caro, hein, filha? E pessoal, vê se vocês conseguem ver alguma coisa aqui. Quem viu já, pausa o vídeo e comenta aí embaixo que eu vou estar deixando o coraçãozinho. Olha quem que tá aqui. Olha quem que tá aqui. Esse aqui, pra quem não conhece, é o Dalberto. Tem muita gente que eu vejo que fala que tem medo de sapo e é sem motivo. Sem nenhum motivo. Tem uns que eu não vou mentir não, que é muito feio, mas, gente... olha o Dalberto. Me fala se o Dalberto é feio, olha isso. O Dalberto é o cara mais lindo do mundo, gente, olha isso. Pelo visto, só tem ele. Será que ele andou com menos companheirinho dele? O Dalberto é um assassino, olha só. E aqui, rapaziada, a gente tem mais sapos. Olha esse aqui, pequenininho. Olha o tamanhozinho dele. Vocês têm noção, meu dedo e ele. Eu sei que muita gente vai comentar, ah, esse sapo não é venenoso, não sei o quê. Esse sapo, rapaziada, ele só consegue pegar o veneno pela alimentação. Então, só na natureza que ele vai adquirir veneno. Na natureza, esse bicho é um problema. E aqui na Petico, eles não vendem nenhum tipo de bicho que tenha veneno. Então, não pode, é proibido. Você não pode ter nenhum animal que contenha veneno. Pelo menos aqui é assim. Então, vocês não precisam se preocupar quando vocês comprarem um animal na Petico, em qualquer outro lugar aqui, de pet shop, ou com alguém confiável. O bicho não vai ter veneno, então é sem problema pra você comprar. E aqui... tá a opção que eu falei pra vocês, que é a Python. Mas a que eu queria era essa aqui. Mas tem uma branca e uma mais amarela, que é desse jeito aqui. Olha as bichonas ali. Isso aqui tá tirando com chilo. Olha aquela ali, gente. Olha isso. Me fala se não é a coisa mais linda do mundo. Olha isso. Aquela a cabeça dela, que linda.
E aqui a gente tem mais cobra. Essas daqui é a ball python, que é a mais comunzinha de alguém ter aqui nos Estados Unidos. Mas é muito lindo, olha isso. Bichinha fica grande, tem mais uma ali, ó. E tem essa outra aqui, rapaziada. E aquela ali tem um pouquinho de vergonha, né? Ela tá meio escondidinha ali. E rapaziada, aqui tá o bicho que eu falei pra vocês. Quem tem medo, pula uns 10 segundos do vídeo, ou 15, 20 segundos, que eu vou mostrar uma aranha. Então, pra quem tem medo, já sabe, pula 10, 20 segundos. E olha aquele bicho ali. Ela é muito filhotinha, ainda não dá pra ver direito. Depois eu vou mostrar a foto pra vocês. Aqui tá os dragão barbudo filhotinho. Olha como é que era o histórico e a namorada dele. Não, pra vocês terem noção, o meu dedo e olha eles. Também tá um pouquinho afastado, mas olha isso. É muito pequenininho, gente, é muito pequenininho, olha isso. Que coisinha mais linda. Aqui tem o histórico laranja, olha só. Agora bora para uns bichinhos mais fofinhos, né? Que eu mostrei uns bichinhos meio assustadores. Agora eu vou mostrar para vocês a parte fofinha aqui da Petico. E olha isso aqui. Esse aqui é o bicho que muita gente tá comentando para mim pegar. E olha a carinha desse bicho. Olha esse porquinho da Índia, galera. E fala-se na coisa mais fofinha do mundo. Olha a carinha dele. Olha que coisa mais linda. E tem mais dois aqui embaixo. Esses são bem filhotinhos, olha isso. Pelo visto, essa é menina e esse é menino. Mas na Petico aqui eles não misturam. Então pode ser duas meninas ou dois meninos, eu não sei. Mas olha a carinha desse bicho. Olha o outro. E rapaziada, agora eu vou ir lá pra casa. O vírus tá lá e eu vou ver o que eu vou fazer. Eu já volto com vocês. E pessoal, eu não gravei pra vocês, mas eu comprei um novo bichinho na Petico. Muito, mas muito, muito fofinho. Ele tá aqui, ó. Ó, vocês podem ver que a caixinha dele é pequena, não é um bicho muito grande. Pode ser qualquer bicho. Comentem o que vocês acham que é pela caixinha, ó. Pode ser um desses bichos, talvez. Acho que... Tá, quem sabe esse aqui. E ele eu vou mostrar primeiro pro Virão pra vocês verem qual que vai ser a reação dele. E depois eu mostro pra vocês. Então bora lá. Virou! Oi! Nego! Oi! Você não acredita? Fala comigo! Olha o que eu comprei! Que isso, cara! Olha o que eu comprei! Animal você, de novo? Você vai... É! Não! Você vai ser o primeiro a ver, cara! Eles ainda não viram! Abre! Como assim mais um? Abre só a parte de cima e não mostra pra eles! Mas mais um! Só mais um, cara! Só mais um! E tá pra vir mais! Tô pensando em pegar o outro que eles ainda não escolheram qual que é o animal de 100 mil. Meu Deus, você é louco. Esse ainda não é o de 100 mil, viu, Virão? Ainda não é o de 100 mil. É um sapo? Pode ser qualquer um desses aqui que você tá vendo aqui da frente, ó. Então abre aí e vê o que que você acha, cara. Abre aqui mesmo? Pode abrir? É, tá cuidado, movendo. Cuidado pra ele não falar o seu rosto. Eles já viram? Não, ainda não. Eu não vou mostrar pra ele, você vai ser o primeiro a ver. Tira daqui de dentro não, né? Não, não, só abre a parte de cima. Ai, socorro. Ai, credo, que isso? Mano! Cara, que isso? Que tu achou? Que isso? Eu nunca tinha visto isso antes. Diferente? Tá em pe... Que aí, tá em pezinho. É diferente? Aham. Tô com medo de botar o dedo... Ai, que isso? Você acha que eles vão gostar desse bicho, cara? Tá com medo. Tadinho, tá com medo. Você acha que eles vão gostar? Eu acho que vai, mas tá com medo, cara. É diferente, né? É. É bem... Ó, vamos dar uma dica pra eles. Vamos dar uma dica pra eles. Antes de eu falar pra eles, eu quero que vocês comentem que bicho vocês acham que é. Ele parece um... Gostei. Batman, uma pantera. É quase isso, né? Um Batitera. Um Batitera, um não? Batitera, um Batitera. É, uma mistura dos dois juntos. Um morceguinho assim, né? Mano, a cor é bem exótica, bem diferente. Você curtiu? Aham. Ah, então. Já tem a casinha dele ali também, eu não mostrei. Cadê? Lá na garagem. Você pegou tudo já? Já, já. O kit completo, né? Pô, que isso, já é o kit completo. Então, rapaziada, agora eu vou mostrar pra vocês o bicho. Faça as suas honras, porque eu tenho medo de fazer essas coisas, viu? Vamos abrir lá fora. É bom que seja lá fora mesmo, qualquer coisa, se der algum pepino ou qualquer situação, já tá aqui fora. Vai que esse animal explode aí, Lucas. Sei lá o que acontece, cara. Então, bora agora mostrar pra vocês o que eu... Vai, abre essa parada, você, Lucas. Você tá pronto? Não sei. Você tá pronto? Acho que não. Eu vou ficar um pouquinho distante, tá? Vou pegar você daqui. Ele é lindo, cara. Você é? Sabe, ele é muito lindo, né? É. O que você achou dele? Eu achei fofinho. É diferente, né? É. Eu ainda não pude ver 100% dele porque tava aí dentro e tudo mais. Aí e é um lugarzinho mais, pequenininho. Escuro, né? Exato. Bom. Ele é um pouco escuro, gente. Tá pronto? Tá bom. Medo dele falar em cara. Vai. É um morcego ou o quê? Vou ver como é que ele... Aquele vídeo de morcego vem na minha cara, né? Aliás, quem não viu, vai lá no canal do Vírus que a gente entrou dentro do túnel que a gente achou aqui perto, que meu amigo. Top, hein? Desse tamanho veio na minha cara. Mas enfim, bora mostrar pra vocês. Tá pronto? Ai, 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 vai. Deixa eu ver, gente. E olha isso. Olha isso aqui. Eita! Meu Deus do céu, Lucas. Mano, peraí. Peraí. É um rato? É um rato. Esse aqui é um canguru anãozinho, cara. Olha o tamanho. Olha! Me fala assim, não parece um canguru? Ah, se liga. Pelo que eu tava vendo ali, as patinhas dele ficam meio da frente, é meio pro alto. Tipo um canguru realmente, né? Olha lá, gente. Se liga. Eita, nós. As patinhas dele branca.
Que fofinho. Tu viu a faixinha da mão dele? Aham. Uhum. É muito bonitinho, cara. Olha isso. Não... Cadê? Eu quero que ele fique em pé. Ele tá com medo. Olha lá, ó. Tá meio assustado, eu acho. E um negócio legal que eu fiquei sabendo, eu vou tentar gravar caso isso venha acontecer, ele dá voadora. Quê? Com dois pés na gente, ele dá voadora. Forte? Não sei. Imagina o bichão dar um coice meu, já cair dentro da piscina? Mano, olha o tamaninho dele, cara. Ei! Aí, ele morde? Eu não sei, pode acontecer. Olha lá. Eita, vai cair aí, ó. Ele tá um pouquinho assustado, Lucas. Olha lá, ó. Ele vinha aqui na câmera. Olha ele de pertinho. O rabo dele realmente parece de rato, parece? Sério. Mas tem pelo. Sério? Tem pelo do rato. É, ele lembra bastante um rato. Na verdade, se você deixar isso daí solto pela casa, eu saio correndo, viu? Você não pegar mais, cara. Não, por favor. Olha aí o Gerbão, gente. Ei, Gerbius, vem cá. Nossa, ele é bonitinho, ó. Aí, socorro. Mas o pelo do rabo é gostoso de passar o dedo. É lisinho, não é? Aham. Uhum. Agora bora mostrar a casinha dele? Aham, uhum. Cadê? Tá aí? Vem aí, doido. Eu vou dar um empurrãozinho nele, vai, Lucas. Vai na bunda. Vai. Ai, socorro. Cuidado, cuidado, hein? Opa! Olha! Então bora lá mostrar pra vocês a casinha que eu comprei pra ele, que é uma mansão. Você já deve conhecer que um dos meus hamsters tem essa casa. Mas bora lá mostrar, então. Bora. E pessoal, ele tá aqui, ó, como vocês podem ver. Eu fui lá em cima, peguei um aquário que tava vazio pra botar ele enquanto eu monto essa casona aqui, virão. Olha o tamanho dessa casa. Olha o tamanho. Ei, cara, isso aqui é grande dessa casa. Tu achou grande? Caraca, dá pra colocar vários tubinhos, hein? Eu acho que ainda tá pequeno, cara. Tem maior disso daqui? Tem. Tem bem maior. E dá pra conectar as casas. Mas o que tu achou da casa? Grandão pra ele, pô. Tu moraria aqui dentro se você fosse um Jarbill? Talvez. Eu gostaria de ter uma maior. Maior? Uhum. Era um cara exigente, hein? Imagina uma grandona, tipo, com vários tubos que atravessa, tipo, a casa. Não é má ideia. Que louco. Não é má Seria ideia. Muito Imagina caro. Um nessa parede aqui só de... Nossa. Ia ficar top, né? Doido. Nossa. Toca aí, virão. Inclusive, quem curtir essa ideia, deixa muito, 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 muito like e se inscreve aí no canal. Força, gente. E cara, você não acredita, eu tô falando isso o vídeo inteiro, eles ainda não escolheram o animal de 100 mil inscritos. Mais um, Lucas? O que sua mãe vai achar disso? Pensa comigo. Ah. Você gosta de bicho. Certo. Esses bichos é um pouquinho difícil, querendo ou não, de ter no Brasil. Uhum. Que nem um furão é muito difícil de Sim, ter no Brasil. Verdade. Tem, mas é muito difícil de achar. E aqui é um bichinho que... É. E tem espaço, né? O bom é isso. Pelo menos ele tem uma casa grande, ele tem tempo pra poder cuidar e dar atenção. É, tudo bem. Mas não basta só isso, tá, rapaziada? Porque você tem gasto com casa e com animal, mas fora isso ainda tem comida e essas coisas. Exatamente. Então, você tem que ver futuramente se você vai conseguir manter esse bicho ou não. Mas enfim, o que você acha que eu deveria comprar com 100 mil inscritos no próximo ano? Aí é uma... Já bateu 100 mil, mas eles ainda não escutaram. É uma pergunta muito peculiar essa. 100 mil eu tinha falado cobra, mas muito deles falaram pra comprar um porquinho da Índia. Nossa, não sei, cara. Talvez uma aranha. Eu mostrei uma pra eles lá hoje. O porquinho da Índia também mostrei. Gente feia, cara. Pode vir, rapaziada. A gente vai montar aqui a casa. Comentem aí qual que vocês querem que seja o meu próximo bichinho mais comentado ou votado. Eu vou estar trazendo aqui pro canal e agora a gente vai montar essa mansão. Bora. Mansão Jerby, né? Mansão Jerby. Mansão Jerby. Vai lá, filho. Conhecer sua nova casa? Eita, ele procurando. Será que vai entrar no tubinho? Acho que ele tem medo. Ó, opa, passou pela roda. Tá procurando. Vai entrar no tubo. Ai, a rodinha. Não, não vai na rodinha não, sobe. E bom, rapaziada, como vocês podem ver, ele tá, digamos, um pouquinho tímido aqui dentro. Mas depois eu compro uma namorada pra ele, vai que ele se solta e até quem sabe, né, virão? Não arranje uns filhinhos pra gente, né? Eu? É, você também vai cuidar deles. Tá maluco? Mas enfim, rapaziada, se vocês gostaram desse tipo de vídeo, eu mostrando mais ou menos como é que é o meu dia, já deixa o like, se inscreve no canal, já estamos em 100 mil... Virão? 100 mil inscritos, mano. Quantos? 100 mil, velho. 100 mil inscritos, cara. Parabéns, 100 mil. Toca aí, velho. YouTube. Toca aí. Nossa senhora. Não sei como agradecer vocês de verdade. Então já escolhe um animal que vocês querem ver de 100 mil inscritos. Continue se inscrevendo. Quem sabe o de 200... Ou virão, o de 200 mil inscritos ia ter que ser diferente, né? Tinha aqui uma... Imaginou uma coruja? Meu Deus do céu. Que eu vi uma, a coruja do Harry Potter. Já viu aquela? Você vai branca? Pôr uma coruja dentro de casa, cara. Ah, gaiola é fácil de botar, né? Você é doido. Mas enfim, rapaziada, continua se inscrevendo, deixe sugestões de próximo vídeo pra gente poder gravar. E é isso, se inscreva aí no canal, deixe seu like, me siga no Instagram, que é Lucas_Guastelli. Segue lá o Virão, que é o que, Virão? Matheus Brown_, tamo junto. Então segue lá, Matheus Brown_, e até o próximo vídeo. Valeu, falou.